Fala galera, beleza? Vamos começar aqui mais uma videoaula sobre balanceamento de equações químicas. Na videoaula de hoje temos aqui C4H10O líquido mais O2 formando CO2 mais água, né? Então tá, vamos fazer aí o balanceamento desta equação química. Lembrando, pessoal, balanceamento de equações químicas é deixar a massa dos reagentes igual à massa dos produtos, tá bom? Os reagentes estão aqui do lado esquerdo da nossa equação química, tá? Então vamos colocar aqui, ó, reagentes e do lado direito colocar os produtos. Reagente, pessoal, é quem a gente coloca para reagir, né, para fazer a reação química para formar os produtos, ou seja, uma reação, né, entre esse líquido e o gás oxigênio. Esse líquido aqui, que para mim é um álcool, né? São quatro carbonos, então é um butano, né? É um álcool. O álcool butano mais o gás oxigênio vai formar aí o gás CO2 mais água, beleza? Então vamos lá. Para balancear, a gente tem que deixar as quantidades de átomos dos reagentes igual à quantidade de átomos dos produtos, tá bom? Mas como assim? Bem simples, pessoal. Olha só, átomos de carbono. Quanto é que eu tenho de átomos de carbono nos reagentes? Eu tenho apenas aqui, ó, quatro átomos de carbono. Beleza. E no lado dos produtos, carbono eu tenho quantos? Só tenho esse aqui, ó. Quando não tenho nada aqui embaixo, quer dizer que eu tenho um. Então, se eu tenho um átomo de carbono, vou colocar aqui, ó, um átomo de carbono. Hidrogênio, quanto é que eu tenho nos reagentes? Tenho 10 átomos de hidrogênio aqui, ó. Então, 10 átomos de hidrogênio nos reagentes. E quantos átomos de hidrogênio eu tenho nos produtos? Tenho apenas dois, né? Que está aqui na molécula de água. Então, vamos colocar 2 átomos de hidrogênio. Oxigênio, quanto que eu tenho nos produtos? 2 aqui do CO2 mais. Não, só dois. Não, é mais um aqui que está na molécula de água. Então, eu tenho 3 átomos de oxigênio no lado dos produtos. E no lado dos reagentes, eu tenho um aqui com mais dois aqui que dão 3. Logo, a quantidade de átomos de oxigênio estaria balanceada, né? Certo? Agora, a quantidade de hidrogênio e de carbono não está balanceada. O que que eu tenho que fazer? Primeiro, eu vou copiar essa equação de novo aqui, ó. Colocar aqui, ó, C4H10O mais, eu vou ignorar aqui, ó, falar que é líquido, gasoso, tá? Eu não vou colocar isso, só para dar mais espaço aqui na folha, tá? Mas quando vocês estiverem fazendo em prova, é sempre bom colocar O2 formando CO2 mais água, né? H2O. Beleza. Então vamos lá, ó. Eu não tinha quatro átomos de carbono aqui. Eu não posso chegar aqui e colocar C4O2, porque senão eu vou ter modificado a molécula que eu estava trabalhando, que era dióxido de carbono, né? Não posso fazer isso. Mas eu posso colocar um coeficiente estequiométrico 4 aqui, aumentando a quantidade de moléculas de CO2 que eu tenho, tá bom? Então eu vou ter quatro moléculas de CO2, ou seja, quatro átomos de carbono aqui desse lado. E 4 átomos de carbono do lado dos reagentes. Balanceei os átomos de carbono. Posso modificar aqui, ó, colocar um 4, tá bom? Tá balanceado. Agora, eu tenho que continuar balanceando. Átomos de oxigênio, eu tenho 4 vezes 2, tenho 8 aqui no CO2 e tenho 1 aqui no oxigênio. Então, eu vou ter 9, né, no oxigênio da água. Opa! Estou riscando aqui o hidrogênio. Hidrogênio é 2 ainda. É o oxigênio que mudou, né? Que é 9. Beleza. Então, desbalanceei aí o oxigênio. O que que eu tenho que fazer? Tenho que balancear os átomos de hidrogênio, que eu só tenho 2 aqui e tenho 10 aqui. E tenho que balancear os átomos de oxigênio. Beleza? Vou começar pelos átomos de hidrogênio. Aqui eu tenho 2. Aqui eu tenho 10. Tenho 10 aqui, ó, no lado dos reagentes, e tenho 2 aqui no lado dos produtos. Se eu colocar o um número 5 aqui na frente, ó, vai ser 5 vezes essa quantidade que eu tenho aqui no índice aqui embaixo. 5 vezes 2 dá 10. Então, átomos de hidrogênio eu vou ter 10 aqui nos produtos e 10 nos reagentes. Tá balanceado.
E átomos de oxigênio? Era 4 vezes 2 aqui, era 8. 5 vezes 1 é 5. 8 mais 5 é 13, né? Então, oxigênio não é mais 9 e agora é 13. E do lado dos reagentes, eu tinha só 1 com mais 2, 3. Certo? Ó, se eu colocar um 6 aqui na frente, ó, eu vou. Aqui, ó, na frente do oxigênio, eu vou fazer 6 vezes 2, 12 átomos de oxigênio. Com mais um que eu tenho aqui, eu vou ter 13 átomos de oxigênio, certinho? E vai estar balanceada essa equação química. Então, o que que a gente faz? A gente só modifica os coeficientes estequiométricos. A gente não pode ficar modificando os índices, os valores que tem aqui embaixo, tá bom? Vocês perceberam que toda hora eu paro, olho, falo, não, vou mudar aqui, não, vamos mudar aqui, muda lá, muda cá. É porque isso aqui, pessoal, balanceamento de equações químicas, não tem fórmula, tá? Não tem fórmula. Isso daqui a gente faz por tentativa e erro. A gente vai tentando achar uma forma, tá, de igualar as quantidades de átomos de oxigênio, hidrogênio, carbono, sei lá, enxofre, qualquer átomo que você tenha do lado dos reagentes, dessa mesma quantidade. Do mesmo elemento, você quer uma mesma quantidade do lado dos produtos. Se você fizer isso, você igualou a quantidade de átomos. E se a quantidade de átomos é a mesma, a massa vai ser a mesma, tá bom? Então essa equação estará balanceada. Nesse caso, a equação balanceada é essa daqui mesmo, tá bom? Qualquer dúvida, qualquer problema que ficou nesse exercício, dá uma olhada nas outras videoaulas aqui do canal. Teve outras que eu fiz quando estava começando a falar de balanceamento, onde eu estava falando bem mais detalhado, tá? Agora eu já tô pulando alguns passos. Então dá uma olhada em outras videoaulas que tem aqui no canal para que você possa aprender certinho balanceamento de equações químicas, tá? E dá uma treinada aí no livro, faz uns exercícios aí para ficar craque. É isso daí, pessoal, e até a nossa próxima videoaula.